descendo morro nesses matos, meu Deus do céu. Só eu mesmo, hein? Tô na minha fazenda, pessoal. E aí, pessoal, tudo bem com vocês? Eu estou aqui, ó, na roça, pra tirar uma água da minha terra, pessoal. Meu pai deu uma água de mina potável pra nós tirar. Então a gente tá aqui. E vocês acompanham nós aí, pessoal, tá bom? É, pessoal, nós já chegamos aqui na mina. Aí, vou mostrar a vocês, pessoal, a mina que a gente ganhou, que o meu pai deu pra gente tirar pra nossa terra. Mostra ali, câmera, por favor. É uma água muito boa, pessoal. É água potável. Água mesmo, viu? Essa mina aí é água boa. Eu tomei agora um copo dela aí, tá uma delícia. E agora, pessoal, eu vou mostrar meu esposo fazendo ali a cerca, para cercar a mina, para evitar do gado entrar aqui, para não atrapalhar a mina. Entendeu? Aí, pessoal, o meu esposo já está fazendo aí o buraco para colocar o pau, né, para cercar aqui a mina. E dá um tchauzinho aí, pessoal, Marcelo Silva Pesca. É, pessoal. Aí, isso aí. Vou mostrar vocês, pessoal, onde já foi feita ali, ó, a cerca. Já tá a cerca, só falta colocar arame. Aí, ó, ó, você vê que chique todo, ó. Essa é a terra do meu pai, pessoal. A minha é mais pra baixo ali, hein. É lindo demais aqui, viu? Tem até uma barraca ali que nós fizemos ali, ó, pra nós ficar ali. De bobeira ali, sentado, batendo papinho, é coisa boa. Isso aí, pessoal. É, pessoal, o vídeo foi esse aí. Eu creio que vocês gostaram de mais um vídeo que soltei aí para vocês assistir. Aí vocês continuam me abraçando, continuam dando joinha, é joinha bom todo. Continua se inscrevendo, pessoal, comentando no meu vídeo. E é isso aí, pessoal. E um abração para vocês todos, pessoal. Um abração, um abração. Tchau, pessoal. Fica todo mundo com Deus. Eu amo vocês, pessoal. Eu amo, eu amo.